Este é meu novo templo, meu quinto na série. Tô mostrando isso na íntegra. Para que o povo possa ver minha criação, minha nova criação. No grow, como costumo mostrar. Certo? Sabe que é uma obra caseira, feita em casa. Eu não tenho um ateliê para fazer minhas obras, por isso que construo minhas obras mesmo em casa. Este é o novo templo, o quarto, construído pelas minhas mãos, dom que Deus me deu. Essas pedras não são douradas. Eu pinto as pedras, eu colo ela na casinha que eu desenhei, certo? Depois eu pinto, certo? Essas pedras Deus me dá, porque o chão de nosso Brasil é repleto de pedras. Certo? São pedras achadas nas ruas, certo? Pedras achadas nas ruas. Então, eu pinto, certo? Pinto com o Dercofix, certo? De couro. Mas antes, para dar esse colorido bonito, eu coloco o betume em toda a pedra para dar um colorido melhor. A pedra ela fica mais brilhosa. Mas mesmo assim, depois de tudo construído, eu boto verniz vitral. Eu gosto de trabalhar com verniz vitral. E esse aqui está em construção, certo? Não consigo fazer um templo um dia só, até porque eu trabalho, certo? Estou me aprontando para ir para o trabalho. Mas queria deixar esses templos feitos e colocar na internet para mostrar ao povo que pobre só é quem quer, porque Deus nos deu inteligência para tudo nessa vida. Amém.